Oh,
açúcar, subia bunga, amarrotada social, no calor alumínio, não tinha caneta nem papel, e uma ideia fugir era o mundo cotidiano. Quase um curral, na mochila amassada, uma quentinha abafada, meu troco é pouco, é quase nada, meu troco é pouco, é quase nada. Espaço é curto, quase um curral, na mochila amassada. Por aí, me deixam.
sair da minha casa. Me ajude comigo. Hoje eu desafio o mundo sem sair da minha casa. Hoje eu sou homem mais sincero e me ajude comigo. Vai buscando, vai, logo não vou. Não se trata de morar, mas eu só estou distante. Fica a mão falda. Grita, grita, põe até barulho então.
Virada SP, Marcelo Falcão e família agradece. Bertioga, faz barulho aí! Inclinando seu olhar sobre nós, inclinando. Se você não aceitou o conselho, te respeito, resolvesse ir atrás, cara e coragem. Só que você sai de jogar. Se você não tem, se você não tem fé, te mostra um trecho, uma passagem, um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda, dura, sofrida, carente em qualquer continente, mas pode se viver em qualquer lugar. Pode até gritar, gritar. Se não tem fé, ninguém mais vai te ver. Inclina, vai, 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 vai. Inclina seu olhar sobre nós. Fiquem com Deus, muito obrigado.